Boa tarde a você que nos acompanha nessa quarta-feira. Esse é o Jogo Aberto Regional. Seja bem-vindo mais uma vez aqui no nosso programa na tela da Band. E para não perder o costume, você pode enviar a sua pergunta, a sua crítica, a sua sugestão, o seu comentário. É só você pegar o seu celular e mandar um torpedo para o número 72250, começando a sua mensagem com as letras BV. Só não esqueça de colocar o seu nome e o nome de sua cidade, se couber aí na sua mensagem. Lembrando que você sempre nos ajuda a fazer o Jogo Aberto Regional. E hoje, como nós dissemos ontem, Antônio Carmo não está presente aqui no estúdio do Jogo Aberto Regional. Está fora acompanhando a Rádio Bandeirantes em mais um jogo do São José Esporte Clube. E nós estamos aqui com a ilustre presença dele, professor Alberto Simões. Seja bem-vindo mais uma vez ao nosso programa. Muito obrigado. Eu estou aqui com muita alegria ao seu lado e vim te dar uma assistência. Claro! Eu espero que seja uma assistência igual àquela do Fulvio no basquete. Opa. Né? De olhos fechados, batendo bola de olhos fechados. Praticamente você é o Fulvio e eu sou o Murilo, então. A altura é a mesma. Agora, se não quiser uma assistência, tipo o Fulvio, pode ser uma bola de três, né? É, com certeza. Para fazer três pontos aqui. Inclusive, aproveitando que o professor Alberto Simões está aqui hoje, você pode mandar a sua pergunta para ele. Tem de tudo de basquete, de esporte. Sensacional. Pode mandar número 72250, começando a sua pergunta com as letras BV. Inclusive, após rodada dupla, fora de casa, a equipe de basquete de São José, já que a gente comentou aqui do Fulvio e do Murilo, eles treinam forte para o desafio de amanhã em casa contra o Uberlândia. E o objetivo é continuar embalado pelos últimos resultados da Liga NBB. Vamos dar uma olhada? O esforço por aqui é para manter o bom resultado da última partida, quando a Águia venceu a equipe do Minas por 98 a 72 no último domingo. Mas a derrota apertada para o time carioca preocupou o técnico. Eu acredito que ele podia ter voltado com duas vitórias. Eu acho que o jogo do Flamengo ele teve possibilidade de ganhar o jogo, foi um jogo muito equilibrado. Né? Eu acho que faltou a gente acreditar um pouco, a gente respeitou demais o Flamengo. Entendeu? Faltou acreditar um pouquinho mais. Mais uma vez, Murilo foi o grande destaque da partida, com 27 pontos. E tem sido assim durante todo o campeonato. A humildade do cestinha do time mostra como o grupo está unido. Isso é fruto de um trabalho que a gente vem fazendo aí forte. E claro que a pontuação acho que é o que eu menos penso, né? Porque se eu, minhas cestas acabam sendo mais ou menos fáceis, né? Que geralmente os meus companheiros que me deixam ali embaixo da cesta, claro que às vezes eu me posiciono bem e tudo, mas eles que me passam a bola, eu acabo fazendo um arremesso livre, uma bolinha fácil embaixo da cesta. O segundo maior pontuador, Fulvio, mantém a mesma linha, com foco na participação geral do grupo, sem priorizar a pontuação. As coisas acontecem naturalmente, vamos ver o que o jogo pede e se der tudo certo, o melhor é ser com a vitória. A equipe joseense tem dois desfalques para a próxima partida. Alexandre e Chip não podem participar por ser um jogo remarcado, mas os substitutos estão preparados. A equipe acostumou a jogar com esses jogadores, né? Eles têm entrado bem nas partidas, né? O Chip tem feito bons jogos, o Alexandre tem entrado muito bem. É lógico, faz falta, mas o Paulo está num momento muito bom, deve começar jogando e devemos ter a volta do Matheus, tudo correr bem. Ontem eu já dei um treino específico para ele, ele não sentiu nada. Se ele não sentir nada, quinta-feira ele está de volta. Quem estiver na quadra vai dar o máximo e a gente precisa muito dessa vitória quinta-feira. A gente vai estar com uma disposição muito grande, com uma vontade incrível. Isso aí não vai faltar em momento nenhum. Matheus volta para o time. A responsabilidade é grande e a vontade de ficar no time titular também. Eu espero não sentir mais dor. Espero entrar nesse jogo, jogar um tempo aí para ajudar a equipe. E daí para frente, a cada dia mais ajudando a equipe, a gente conseguir o nosso objetivo. E é isso que nós esperamos, né, professor Alberto Simões? Olha, Andressa, quem for ao ginásio nesta quinta-feira ver São José e Uberlândia, vai assistir um grande jogo. Eu tenho uma notícia para você. O Uberlândia jogou ontem contra o Pinheiros em São Paulo e ganhou por 74 a 68. Mas o que está acontecendo com o Pinheiros também? Perdeu para o São José, perdeu agora para o Uberlândia. E o Uberlândia ganhou do Flamengo na semana passada. Então será um páreo duro amanhã, páreo uma duríssimo. Bela partida. O Uberlândia tem grandes jogadores como Valtinho, Estevão, Robert Day, que é um norte-americano, um outro norte-americano, Colum, vai dar trabalho. Felizmente nós temos Fulvio, Murilo, Renato, Mineirinho, né? Então dá para acreditar. E temos, acima de tudo,
uma galera apaixonada e que vai ser o sexto elemento. Tem até a torcida sexto elemento. Tem a torcida sexto elemento e a pânico. E a pânico, a gente convoca para que compareçam e empurrem essa equipe a uma grande vitória. Essa vitória contra o Uberlândia é necessária. E o São José vai jogar com esses desfalques que a Thalita falou aí, porque o Chip encaixou bem no time. O Alexandre Pinheiro, quando o Fulvio precisa descansar, entra bem no time. Uhum. O Mateuzinho está voltando ainda sem uma melhor condição física, está voltando de uma lesão. Então, a gente espera que a torcida empurre a equipe para uma grande vitória sobre esse time de Uberlândia. Não vai ser um jogo fácil, não. Uma certeza eu tenho, ginásio lotado e um grande jogo de basquete. Professor Alberto, para o torcedor que não conseguir ao Lineu de Moura, horário do jogo e terá transmissão ao vivo da Rádio Bandeirantes. O jogo vai ser às 20 horas, transmissão da Bandeirantes, eu estarei lá transmitindo, ao lado do Dalvi Rosa Moreira, comentarista especializado em basquete, uhum, e do meu repórter das quadras, Chagas Júnior. Chagas Júnior, que fica lá fazendo terror com o microfone na quadra lá no Lineu de Moura. Inclusive, às vezes ele vai lá perturbar o pessoal do time adversário lá, né? Tirar a concentração deles. Mas um belíssimo trabalho junto com o pessoal da Rádio Bandeirantes. Você pode ouvir pela rádio, aproveitar esse belo desfrute que nós temos, não é verdade? E também o jogo de basquete sensacional, que com certeza não só os torcedores de basquete, os amantes do basquete, mas tem muito torcedor que está migrando do futebol e indo para o basquete também, porque vale a pena, né? É verdade. E você falou muito bem no começo sobre, e a Thalita também na matéria, sobre o Murilo e o Fulvio. Eles estão jogando uma barbaridade. Estão jogando muita bola. Dá gosto de ver. Tá certo? E o time inteiro. O time todo, né? E quando eles levam o Fulvio dita a cadência do jogo e os companheiros todos sobem junto com ele. É uma coisa impressionante. Linda. Quem ainda não foi ao Lineu de Moura assistir, vá, porque vale a pena. A energia é muito boa, os jogadores são fantásticos do São José, os guerreiros do São José Basquete, da Associação Esportiva. Agora a gente vai para um rápido intervalo, professor, daqui a pouco a gente volta falando do São José Esporte Clube, que entra em quadra em campo, aliás, entra em campo hoje à tarde, daqui a pouquinho, às 4 da tarde. A gente volta em 2 minutinhos.